como é a vida de engenheiro e mestre de obras virtual. Muito diferente da vida real. Igualzinho, nesse jogo é igualzinho, porque esse é o maior simulador do mundo. Esse é o melhor simulador de construção que eu já vi na minha vida, mano. É assim que é na vida real, sem zoar, é assim. Se você tá...